Estamos aqui de volta na Casa da TV daqui, na Expo São Luís 2023. E eu tenho mais um convidado especial, que é o Christopher da Irridrop, nosso apoiador aqui da Expo São Luís, da transmissão da TV, dos painéis que estamos aqui. Então visitem, todo mundo que passar aqui pela TV vai ver então a propaganda da Irridrop, né, Christopher? Seja bem-vindo, como é que tu tá percebendo a feira aí? Boa tarde, Pamela. Boa tarde aos amigos da TV daqui. Para nós é uma satisfação participar da feira, estar aqui com vocês. E a gente enxerga assim, uma feira que vai trazer muitos bons resultados, porque, como a gente conversava agora, é tudo muito organizado, tudo muito bonito. É, o parque está muito receptivo para todo o pessoal aí. E vocês, qual a expectativa da Irridrop? Como que vocês estão posicionando o stand de vocês, o espaço de vocês? Alguma programação que tu gostaria de destacar? É, nós estamos organizando ainda para fazer, como já fizemos em outras edições, uma entrega simbólica de um equipamento, que não tem como trazer o equipamento aqui, mas saiu numa instituição financeira parceira nossa um financiamento essa semana, e nós vamos fazer uma entrega simbólica do equipamento ali no stand, então fazer um evento dentro Quando disso. Quando que vai ser esse evento, Cris? Provavelmente sábado de tarde. E vamos fazer uma agenda junto aí. E nós trouxemos aí todo o nosso portfólio, tudo que a gente tem de tecnologias, nossas telemetrias, nossas melhorias, balsas. Então tá tudo ali, tá tudo no stand para o pessoal vir, visitar e ter um entendimento, entender como é um projeto e entender realmente como funciona um pivô. Então o pessoal que tem interesse aí, que pode visitar o stand, vocês estão ali para atender e dar as orientações. Devem, pessoal que tem interesse, nós infelizmente passamos por 2 anos bastante difíceis, 2 anos de estiagem, vivemos agora um momento de bastante chuva, mas a gente já tem uma carreira longa dentro da irrigação. Mesmo num ano bastante chuvoso, no ano de El Niño, como que a gente está passando, a irrigação sempre é importante, ela sempre agrega, ela sempre tem a sua parte lá no resultado final. Então não é porque está chovendo que está acontecendo, que o ritmo de venda não diminuiu, então isso já é um indicador de que a irrigação ela faz parte da nossa realidade. O nosso produtor, felizmente, tecnologicamente ele já está muito maduro, a irrigação já é, tanto que nós somos uma das maiores áreas irrigadas do estado, e nós temos a felicidade de conseguir fazer um milho safra e um soja safrinho, que agrega ainda mais valor ao produto do final do cliente. Então a gente está numa região muito boa e temos muito a crescer e colaborar com isso, participar desse crescimento da região. É, o tempo ele não é previsível, né? Então tu não pode agora se basear por um momento, né? Então tu tem que ter um planejamento a longo prazo. É, e hoje recursos, dinheiro, quem em sua consciência vai pegar 8, 10 mil reais por hectare e literalmente enterrar esse dinheiro e ficar esperando das condições climáticas, né? Então isso tem um risco muito grande. O produtor, ele já entendeu dentro da sua realidade, no dia a dia, ele é um empresário realmente, a propriedade tem que ser tocada como uma empresa. A gente tem tido muita sucessão também, entrou muita tecnologia. Então isso trouxe realmente uma visão diferente do negócio, e o negócio está rodando, está acontecendo, é orgânico, não tem mais volta. Vai. E a nossa região, felizmente, nós somos muito felizes em fazer parte dela, ela é muito favorecida nessas condições, mas com certeza a irrigação ela tem que fazer parte do negócio. Não só porque a gente trabalha, mas ela é um agregador de valor, sim. Exatamente. Então você que vai visitar a Expo São Luís, passa aqui no stand da TV e logo adiante, digamos assim, já é o stand da Irridrop. Visite lá. E soube que tem até um chopp lá, não sei como é que é essa história. Que eu tava perdendo meus colaboradores aqui. O pessoal tava dizendo que ia tomar chopp na Irridrop. Essa é a parte boa da feira também. Nós vamos ter, a partir de amanhã já tem churrasco no meio-dia, churrasco de para noite, clientes, shoppingzinhos, os amigos, clientes, né? Amigos, colaboradores. Dentro do nosso meio nós temos muitos parceiros, muitas pessoas se envolvem no nosso processo. Ele é um processo grande, tem ambiental, tem barragem, tem rede. Infelizmente a gente tem um bom relacionamento com todo mundo e vamos fazer uma coisa muito legal ali para receber todo mundo, e todo mundo vai ser muito bem acolhido ali. Eu conosco. Acredito que as gurias, as repórteres vão querer cobrir neste horário. Elas não vão querer fazer a escala inversa. Tá bem, a gente está sempre de portas abertas aqui no parque. Quando entra na parte do maquinário agrícola, o nosso stand é o primeiro à esquerda ali. Tá com o pivô na frente, bem identificado.
pronto para receber. Tá certo. Nós vamos conversar mais ao longo da feira, Christopher. Siga a R-Drop nas redes sociais, acompanhe aqui pela TV daqui também tudo que vai acontecer. Muito obrigada pela tua participação. A gente agradece. @R-Drop Irrigação. Um abraço. Vamos para mais um intervalo comercial, Eniel, e já retornamos aqui na casa da TV daqui.